Já pensou se o nosso país fosse visto com outros olhos? Marina Silva agora é do Partido Verde. Marina nasceu na floresta amazônica, em uma família humilde. Aprendeu a ler com 16 anos, nunca mais parou de estudar. Senadora mais votada do seu estado, ministra do Meio Ambiente, recebeu vários prêmios internacionais. Foi escolhida pelo jornal britânico The Guardian como uma das 50 pessoas do mundo em condições de salvar o planeta. Marina e o PV, um jeito novo de ver e de cuidar do Brasil.